Lançamento lá do lado direito, a deixada de primeira, subiu de cabeça e afastou no meio do caminho o Matheus. Caio Melo já deixa de primeira, sai jogando com o Matheus. Lançamento longo, buscando lá na esquerda de novo o Jean, a bola bateu nele, ele conseguiu. Tocou no Vinícius, Vinícius briga com o Matheus, não deu impedimento como queria o Naldinho. Toca no Davi, Davi faz a jogada individual, o Matheus desarma mais um adversário. Afasta o perigo, tira da lama, vai Wesley, vai Wesley. Reginaldo, Reginaldo pro Brenner. Brenner encaixa o passe, era pro Davi, a defesa do Bahia corta momentaneamente. Matheus completa o serviço, ela volta com o rouba a bola, defesa do Bahia. Lançamento do Matheus Martins. Falcão. Subiu o Matheus para afastar. Metropolitano de Pituaçu nessa décima rodada para Bahia e Botafogo. Subiu de cabeça, escorou no alto o Matheus. Verdade, o Hugo. Olhou para a área, tirou o cruzamento, buscando o Gabriel. Chicou a perna esquerda ali e afastou o Matheus. Completou Reginaldo, mais à frente. Lateral esquerda do Atlético Paranaense. Ele faz o passe buscando o Vinícius. Quem intercepta o passe é Matheus, zagueiro, camisa 3, rouba a bola a favor do Bahia, essa equipe tricolor. Vai conseguindo ter a posse de bola, né? O Matheus, zagueiro, vira o jogo, belo lançamento pro Jean. Tira o Helder, bola fica naquele bate-rebate, volta com a equipe do Sport. Paulo Pardal tenta puxar o contra-ataque, intercepta ali o Matheus. Bola na frente, ficou longa, a defesa do Bahia chegou. Matheus Martins na cobertura, manda pra fora. O goleiro Thiago Couto do São Paulo. Cobrança do Caio, capitão do time, foi feita atrasando pro Matheus Martins, que levantou. Matheus Martins matou o goleiro Alvinegro. Despeja no campo de ataque. Subiu de cabeça, ganhou do Matheus. O Reginaldo vai pra cima de Edmundo, ginga pro lado, trava a jogada, puxa pra perna boa, bate cruzada, ela pega no Matheus, sobe falando no Reginaldo. O número de vitórias da equipe do Bahia, que tem 4 vitórias. A equipe do Sport tem 3. E o jogo ainda não acabou, né? Aqui vem o Matheus, é protegendo apenas tiro de meta. Ótima partida, né? Ótima partida do Alessandro. E agora o lançamento longo. O Alessandro ganhou na velocidade, mas ganhou com falta.